Deixa eu ler uma pergunta aqui do Paulinho, do canal No Entanto. Ele mandou uma pergunta aqui para fazer para você. Eu vou aproveitar para a gente. Pergunta se a Heloísa já falou sobre a sexualidade do marido. Ela já tinha comentado com você sobre isso ou não? Sim. Ela tinha comentado comigo que na adolescência ele tinha tido um relacionamento homossexual. Mas depois que o caso estourou, eu recebi muitas, muitas mensagens de pessoas falando a respeito que isso não é bem assim, inclusive quando eles casaram, né? Muitas pessoas falando, mas como eu não posso provar, eu prefiro nem entrar nisso. Mas eu recebi muitas mensagens de pessoas que falaram a respeito disso, que era muito mais normal do que eu imaginava. Aline Sampaio concedeu ontem, finalmente, uma entrevista ao canal Fuxico Gospel. Não dói, né? Na minha humilde opinião, foi uma das suas melhores entrevistas, se não a melhor. Pois ela, além de conseguir sintetizar bastante todos os pormenores desse longo caso e desgastante para todos, sobretudo para a família dela, ela trouxe ali o esposo, alguém que muitas pessoas cobravam para falar. Ela tocou em assuntos delicados da família. Ela expôs questões do casamento da Heloísa Rosa e, sobretudo, algo que eu vejo aqui, né, do outro lado. Ela demonstrou emoção. Em muitos momentos, ela se permitiu demonstrar emoção. Algo que eu também vejo as pessoas cobrando, dizendo: poxa vida, se fosse comigo eu estava desabando. Mas enfim, esse é o jeito dela. Mas pela primeira vez a gente viu a Aline ali se permitir demonstrar que realmente aquilo machuca ela. E eu quero comentar aqui sobre isso, eu quero comentar também a respeito do canal Fala Zion e a treta dele com Alex Balaio e toda essa passação de pano, né? Mas o que nos chama a atenção, evidentemente, é ver um caso que já está ganhando tanto a mídia secular, não só o meio gospel, e mesmo assim segue sendo ignorado pelas lideranças do sistema religioso. Eu estava perdendo as minhas esperanças na Assembleia de Deus, até que eu vi uma imagem que me acendeu a fé no povo assembleano. Que é essa imagem aí, ó? O que você está vendo não é uma estátua de Stalin, não. O que você está vendo é um busto em homenagem ao pastor José Wellington, que está vivo, tá? O cara não morreu, não. Está vivo, está com 94 anos. O busto em homenagem a um homem dentro da igreja. What the fuck? Meu Deus do céu, cara, que isso? Diz pra mim se esse povo não merece que o José Wellington suba no helicóptero lá de cima e ó, tome! Eu só igual um hipopótamo. Só que eles não vão despertar se o pastor José Wellington botar a bunda pra fora e começar a fazer isso lá de cima do helicóptero. Eles vão abrir a boca. É maná celestial. Pastor José Wellington já fez praticamente isso. Fez questão de ser filmado dentro de seu carro novo, um carro luxuoso, comprado com dinheiro de dízimos e ofertas de pessoas que vão de ônibus para a igreja. Então, praticamente, ele já botou a bunda para fora do helicóptero e jogou na cara do povo. E o povo adora. Então, quando eu vejo isso, a minha fé na Assembleia de Deus aumenta. Primeiramente, estátua, busto, para quem está vivo, não é homenagem, é ditadura. Está mandando uma mensagem. Aqui, quem manda sou eu. Bizarro. Como é que você acha que um meio desse vai se importar com uma causa como a da Aline e de tantas outras mães? A Aline está representando inúmeras outras mulheres. Você acha que a Assembleia de Deus vai se importar com isso? Você acha que a Igreja Alcance ou qualquer outro ministério? Eles só se importam enquanto você funciona para ser exibido como um troféu de pescaria. Olha aqui, ó, o ex-tal, o ex-travesti, o ex-traficante, o ex-isso. Ou aqui temos empresários, aqui temos capitão, aqui temos médicos. Troféu. Eu não tenho. Eu vi ela como uma mulher sofredora, uma mulher que lutava pelo casamento, uma mulher que fazia de tudo para dar certo, uma mulher que vivia um jugo desigual, uma mulher de oração, entendeu? Era isso Jugo que desigual, como você fala? eu via. Hã? Jugo desigual em que Em sentido? relação ao marido dela, em relação às finanças, em relação à casa, Heloísa era sempre que, né, que colaborava com a maior parte, Heloísa era sempre a pessoa que estava sempre ali
né, cobrindo mais os... A Heloísa sempre foi ela que, né, o Marcos trabalhou, depois que chegou nos Estados Unidos, ela sempre que manteve a família. Mas ele não era rico, não? Ele não era rico, não? Não, o pai dele, né, Israel? O pai dele, não ele, né? Então ela sempre me contou das batalhas, ela sempre me contou, ela chegava a fazer comentários comigo, que ela dizia assim, amiga, se eu tivesse te conhecido há 10 anos atrás, o meu ministério hoje seria outro. Ela sempre falou, o Marcos sempre gastou todo o meu dinheiro. Ela sempre disse isso pra mim abertamente. Inclusive, ela me contou até de uma situação uma vez, que era até motivo de piada quando a gente tava entre a gente, que ele andava de helicóptero dentro de Curitiba. Que ele andou de helicóptero, ele gastava com locação e tal. Então, assim, eu via nela uma frustração muito grande de ter vivido aquilo que ela viveu. E isso era algo... Todo mundo sabia, né? Que ele participava muito pouco efetivamente do ministério. Ele vivia mesmo, né, às custas da Heloísa. A Heloísa sempre muito trabalhadeira. Mas ela tinha um problema sério de desmerecimento, Israel. De desmerecimento dentro de casa. É muito louco. Não era valorizada. É um perfil narcisista, né? Porque, vou te dar um exemplo. Se eu marcasse um evento para ela no Brasil de 4 dias em igrejas ou prefeitura ou qualquer coisa que fosse, ela entrava em pânico. Mesmo sendo muito bom financeiramente para ela, né? Porque ela, quando era shows, assim, ela tinha, né, o valor que ela recebia e tal. Ela ficava em pânico de ter que pedir isso para ele, que ele ia ficar fora 4 dias. Ela pedia para trabalhar, para poder... Sim, ela pedia para que... algumas vezes, eu acredito que 3 ou 4 vezes, ela pedia para eu interagir por ela, para eu interferir por ela. Sim. Entendeu? Porque ela morria de medo, era uma situação, né? Até uma vez ela até me mostrou, ele tá dizendo aqui que ele vai pensar se eu vou poder ir. E aí é onde eu entrava, porque aí eles moravam a 10 minutos da escola das crianças. E aí, qual que era a forma como ele agia com ela? Eu não quero preocupação, eu não vou buscar criança na escola, eu não vou levar, não vou fazer nada. Aí entrava eu nessa função. Eu saía da minha casa com a minha filha muito nova. Isso aconteceu nos 2 primeiros anos só, porque depois, a pedido do meu esposo, que ficou assim, né, ele falou, não tem mais como você assumir essa responsabilidade. Porque um dia eu perguntei pra ela, eu falei, Heloísa, o Marcos não pode buscar as crianças? E ela disse assim pra mim, ah, amiga, é difícil pro irmão levantar cedo da cama. Aquilo ali acabou comigo, Isa. Aí eu contei pro meu esposo, que tá aqui, ó. Inclusive, ele tá aqui hoje, ó. Ele sempre do meu ladinho aqui, ó. Meu esposo falou, Aline, sem condição. Não tem mais como você assumir essa responsabilidade. Eu não aceito mais isso. E eu sempre, como uma mulher sábia, meu marido sempre foi uma liderança sobre mim, eu sempre tive sob a cobertura dele, isso a gente aprendeu há muitos anos, eu imediatamente comuniquei ela, olha, a partir de hoje, se depender de você fazer a agenda, mas que eu busque as crianças, ou leve, ou faça, não tem como mais. Eu não vou mais poder assumir essa responsabilidade. E aí, aos poucos, eu fui... Porque eu fazia com amor, mas o meu esposo, ele tinha essa função de me sinalizando onde tinha os excessos. Porque nessa vida que ela tinha sozinha, ele não... Tem mensagens que ela me mandou, eu acho, eu não sei se você já teve acesso a isso, aonde ela critica ele, né? Ele não quer responsabilidade com as crianças, ele não quer me ajudar com as crianças. Mas aí, Israel, ela ser vítima desse casamento, ou desse momento com ele... Ela teve a oportunidade de estar no lugar certo. Quando ela se posicionou ao meu lado, dizendo, eu estou com você, eu vou fazer o que é certo, eu chego a compartilhar um pensamento com ela, dizendo, Heloísa, eu acho que é tempo de você romper, você vai falar nas nações a respeito de que você é uma mulher cristã que se posiciona do lado certo. E ela disse, amiga, você acredita nisso mesmo? Eu falei, acredito muito nisso. Mas eu não sabia de que Deus... estaria preparando isso, de repente, para mim e não para ela. Porque quando ela voltou atrás, Israel, foram 2 lutos que eu vivi. Mas, Aline, você acaba de pintar um quadro de uma Heloísa Rosa que eu acho que a maioria das pessoas que estão nos acompanhando agora não conheciam essa ideia de que é ela quem sustenta o cara. Até colocaram nos comentários aqui que ele é uma espécie de gigolô. Não, não, Israel. Isso aí não é novidade, não. Isso aí é algo muito claro dentro do antes mesmo do abuso da Lívia, antes mesmo disso, isso era algo assim, quando as pessoas, eu não posso, né, você sabe que eu assessorei muitas pessoas,
e convivi em muitos lugares, e as pessoas me questionavam isso. Aline, e o Marcos, continua ainda as custas da Heloísa? Então, isso é algo que isso é muito claro para todo mundo, sempre foi. É, não ficou, pra gente não era tão claro pelo fato de que quando você coloca a imagem do pai, que é rico, trilionário e escambau, você imagina que a Heloísa está ali porque era sustentada pelo sogro, pelo marido, mas exatamente o contrário. Não, veja, sempre existiu o suporte do Irineu. Sempre existiu, até mesmo na moradia deles aqui nos Estados Unidos, né? É uma casa do Irineu, então sempre teve o suporte dele. Agora eu digo para as coisas básicas da casa, porque a Heloísa, ela perdeu, né, muito tempo da carreira dela quando ela veio para cá. Ela quase caiu no esquecimento. Foi esse trabalho que eu desenvolvi quando eu assumi a carreira dela, né? Então, ali ela começou a restabelecer e aumentar os números e conseguiu ter mais destaque no cenário gospel. Mas, sim, sempre foi ela. A base financeira do casal sempre foi ela. Mas eu acredito, sim, que eles sempre tiveram muito, muito suporte. Com certeza, isso foi um grande ponto em relação a essa situação. Mas eu sempre falei isso, as pessoas me perguntam, ah, ele tem dinheiro, Aline, qual que é o medo? Não, ele não tem nada. Quem tem é o pai dele, né? Ei, Heloísa Rosa, escolheu bem, hein? Eu acho que Heloísa Rosa já pode lançar o seu primeiro curso. Como destruir o próprio ministério com Heloísa Rosa. Módulo 1, casando-se com um filho de pastor. Acho que 90%, meu irmão, de menina que fica com aquele zói grande em cima do príncipe Charlie da igreja, achando que casando-se com um filho de pastor entrará para a família real. E assim, aos domingos, o pastor vai incluir ela e sua família nas historinhas besta. A história da Heloísa Rosa parece muito com a da Eichla, né? Porque a Eichla já conseguiu lá encaminhar o filho mais velho dela, que é o marido. O cara vai ficando velho, né, cara? Tem que ganhar dinheiro com alguma coisa. Ah, vocês mexem com a igreja? Põe eu aí também uma. Mas a Heloísa Rosa ainda não. Ainda segue lá, tendo que sustentar um marido, meu irmão. Claro, né? Sustentar entre aspas, né? Aqueles gastozinhos menores, aqueles passeios, pois quem acaba bancando tudo mesmo é o Irineu, né? O Irineu Grubet, na minha opinião, ele vai destruir todo o seu possível ministério, não tem a menor dúvida. Ele vai destruir o ministério, a igreja Alcance, tudo. Igualzinho fez o profeta Eli, por tentar proteger demais o seu filho. Ele está ultrapassando a fronteira do cuidado, do amor ao filho. Ele está colocando esse filho acima de tudo. Da lei dos homens, da lei de Deus, da moralidade, da justiça. Tudo. Já não basta ele não ter formado um homem. Formou um moleque. Formou o cara andando de helicóptero em Curitiba. Eu estive em Curitiba de moto. É um local pequeno, cara. O cara andando de helicóptero em Curitiba. Ai, meu Deus, com o dinheiro da mulher, cara. Tipo assim, só pra pagar de magnata. Falei uma vez aqui, digo, é um drogado, cara. Heloísa Rosa, meu Deus do céu. Quando é que as pessoas vão ensinar dentro das instituições as meninas a tirarem os olhos? Rapaz, ó, eu vou falar uma coisa aqui com vocês, ó. Meninas do meu Brasil, você quer ter alguma chance de conseguir algo na sua vida decente? Não se case com um filho de pastor. 99,99,9% da sua vida ser destruída. Mas para manter a fachada, você vai seguir ali, sendo vampirizada por aquele doente. O meio evangélico que vale é a foto no Instagram. Bater no peito e ter coragem de assumir todas as consequências de um divórcio não é para qualquer um mesmo. É para poucos, com coragem, com maturidade. Não estou incentivando, mas estou dizendo que, em alguns casos, quando a consciência já não ressoa no mesmo nível, não tem jeito. Não tem jeito, cara. Não tem jeito. Julgo desigual, já está na Bíblia. Um vai seguir por um caminho. Se ficar, os dois vão destruir. Igual a Torre de Babel. Pode os dois construir alguma coisa falando línguas diferentes? Não pode. Então, a pessoa não foi ensinada, não foi empoderada a assumir a responsabilidade de uma escolha e também suas consequências. Aí segue lá, sabe que vive num meio que não tolera erro, não tolera falha, segue lá mantendo a fachada polida, a fotinho no Instagram de família perfeita. Mas enquanto ela se empenha tanto para manter a fachada arrumada,
A sua casa está uma bagunça, uma desordem. E Heloísa Rosa, que tem um grande potencial musical, uma mensagem muito bonita, uma voz encantadora, é uma mulher jovem, uma mulher bonita, presa a um drogado. Porque dentro da igreja, em algum momento isso foi ensinado, que uma pessoa drogada ou com problemas na sua sexualidade, ou, sei lá, o pior indivíduo que você imaginar, sabe? Esta pessoa, se ela for filho de pastor, vale mais do que aquele irmãozinho humilde, trabalhador e homem de Deus. Homem de Deus é o cacete, ninguém tá nem aí, meu irmão. Ninguém tá nem aí se você é homem de Deus, só você. Só você que tá com essa preocupação. Você é filho de quem aí dentro? Põe isso na tua cabeça. Você é filho de quem? Esse é o sistema. Tem como um negócio desse funcionar? Foi por isso que eu saí. Porque eu vi que eu não quero criar meus filhos num ambiente desse. Jamais. Deus me livre. Quem vai batizar os meus filhos sou eu. Quem vai batizar os meus filhos sou eu. Não quero eles nesse meio de doentes e narcisistas. A Aline também conseguiu puxar o esposo e foi muito bom. E o que, que eu penso a respeito do caso do esposo? Ele cometeu um erro na juventude. Por mais que ele dê explicações ali, ele facilitou algo, que foi um assalto. Mas ele era jovem, ele era um menino sem experiência e sob más influências. E meninos jovens cometem erros. E todo mundo merece uma segunda chance. O que, que ele fez a partir de então? Ele foi envolvido em algum outro delito? Ele ressignificou essa experiência? E pelo que vemos, ele conseguiu constituir uma família e ressignificou essa experiência. Quem sou eu? Quem é você? Para jogar no rosto dele agora um erro que ele cometeu lá atrás. Mas essa igreja faz isso, cara. Não se engane, cara. O sistema religioso, ele é assim. Ele é desse jeito. Não perdoa ninguém, não tem perdão aí dentro. Não existe isso. Somos todos assim, bem ajustados, unidos, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor, uma família. Ai, ai, sem qualquer falsidade. Meu Deus do céu. É mesmo, né? Tá. E sobre o Alex Balaio, cara, é aquilo. Quem muito passa pano para os outros é porque tem a casa suja. O Alex Balaio protegeu o Lucinho quando o Lucinho fez aquelas declarações terríveis a respeito da própria filha. O Ministério Público não compreendeu da mesma forma. E parece que abriu um inquérito, uma investigação, enfim, ele pode ser condenado, ele pode ser preso, tá? E o Alex Balaio, com a sua falta de argumento já pertinente, que todos nós conhecemos, ele não consegue construir um parágrafo, ele não tem argumento, ele não tem senso de humor, porque palhaçada não é senso de humor. Chico Anísio já dizia, humor que não denuncia é gracinha. Ele faz gracinha, não é humor. Então ele segue com essa postura de bajular celebridades gospel, e quando ele é trazido para dentro de um debate sério, ele não consegue argumentar. Ele faz vídeos bizarros, como aquele do vocês querem minhas contas também? Amigo, constrói a sua tese, apresenta. O cara já vem já ali com aquela... A mesma postura quando foi para defender o Lucinho. Ah, vai beijar a boca da véia. Cara, ridículo, cara. Aquele típico argumento de alguém que se acha intocável, soberbo. Sempre fazendo gracinha com questões sérias. E eu não estou falando usar humor como eu uso aqui, como gancho. Não, é a gracinha pela gracinha mesmo. Bizarro, bizarro. E aí vai passando pano, meu irmão, pode olhar a vida. Quando você vê um indivíduo passar pano demais para coisas bizarras, como Felissa tenta fazer até hoje, convencer a igreja a não denunciar os escândalos, pode olhar a vida do cara. É imunda. Tá passando pano demais na porta dos outros? Olha a casa do cara. Tá imunda. E aí o Alex, quando eu vi o vídeo dele, eu até pensei assim, cara, que estranho, crente assumindo alguma coisa, crente não assume nada, né? Não assume erro que faz, ele gosta sempre de demonstrar que é perfeito, que é melhor que todo mundo.
Mas se isso for verdade, né, cara? Ele tá dizendo que foi vítima e com uma pré-adolescente ele acabou também vitimando e tá assumindo isso, né? Tá, buscou ressignificar. Que interessante. Eu sabia que quando a gente chegasse nesse assunto eu ia comentar uma coisa aqui, que é muito pessoal comigo e é muito louco isso, eu nunca falei, mas eu queria, preciso me libertar até disso, sabe, na minha vida. Porque muitas das vezes a gente não reconhece o abuso. Uhum. A gente, quando a gente pensa em abuso, a gente pensa em força. Isso. Em alguém que pegou a força. Uhum. Ou um cara muito adulto que pegou a criancinha, não tem nem consciência, então, é óbvio que isso é abuso. Mas existe um carinho desproporcional que também é abuso. Uhum. Isso. Então, eu, recentemente, eu descobri duas coisas na minha vida. Eu tô com 51 anos. Eu descobri que na minha infância eu fui abusado. Mas pior do que descobrir que eu fui abusado, eu descobri que eu também fui um abusador. Olha que loucura. Mas eu não via isso como abuso, porque eu era muito criança e eu tive uma relação com a pessoa que já era adulta. E eu adorei, foi delicioso. Eu, como ser humano, senti prazer. Eu senti como, cara, a vida inteira eu carreguei isso como, na época, até perto dos outros coleguinhas que nunca tinham vivido aquilo, eu tinha sido precoce, e isso, lógico, me desencadeou uma série de deficiências na minha vida, sexual e vida. Mas eu não tinha visto aquela pessoa como abusadora. Eu não via dessa forma, porque ela me fez um carinho, ela me, né, tive uma relação, coisas que não era forçado, não era nada, era um afeto. Uhum. E eu repliquei isso com uma parente minha, eu já adolescente, ela pré-adolescente, quer dizer, eu tava numa condição de abuso, porque eu era mais velho que ela. Uhum. E pra minha surpresa, essa é uma prima que eu tenho, ela me ligou uns anos atrás, você lembra daquela situação, tal, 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 tal? Eu falei, claro que lembro, eu assim... Lógico, lembro, pra mim coisa de primo. Porque na minha época isso também era muito comum, coisa de primo de escola, ficar na casa de vó. Pra mim, meus colegas, isso era muito normal, roça, família e tal. Esses carinhos, gente, isso que eu tô falando aqui é muito doido, né? Mas, cara, muita gente tá nos assistindo, tá falando, cara, mas eu vivi isso também. Era muito normal. O primo, isso é coisa de família, de coisa de. Então, pra mim era, se lembro. Aí que ela foi abrir, aquilo pra ela foi uma violência. Ela vem guardando aquilo com uma violência profunda nela. Cara, eu fiquei em choque, porque é uma pessoa que eu amo, uma prima querida, foi tratada em casa como uma filha. E isso, ela morava com a nossa família, como meus pais a acolheram. E óbvio que eu me senti, não, eu passei por um processo terrível, que eu me senti um monstro, me senti um, cara, não, foi horrível. Até hoje é muito difícil, a primeira vez que eu falo isso, nunca falei, nem meus filhos sabem disso. Eu só tô me expondo aqui, porque eu tinha que ter um propósito, expor só pra expor. É pra que as pessoas entendam que, às vezes, o abuso nem sempre vem atrás de uma violência. Uhum. Quer dizer, eu fui abusado, sim, e eu abusei também. E, às vezes, as crianças estão praticando isso e nem têm consciência do que elas estão fazendo, é um abuso. Porque elas estão aplicando algo que foi muito comum que fizeram. É. Eu vi mulheres aliciando crianças. Aí, uma vez, eu vi um reportagem, eu não queria matar a mulher que aliciou. Lá vai eu tentar dar ali um voto de confiança. Aí veio o canal falar, Zaio, muito pertinente, e trouxe a história como ela era. E era completamente diferente de como ele estava contando. Porque como ele estava contando, fazia com que você acreditasse nele. É, embora as mulheres ali, sim, ficaram desconfortáveis. Principalmente a mulher loira ali, ela fica meio desconfortável. Ela olha para as outras para ver se as outras vão ressoar ali com o desconforto dela. E a história verdadeira é que a menina não era uma pré-adolescente, como ele colocou. Era uma criança de 7 anos, 6 para 7 anos. E ele 14 para 15. O contexto é totalmente diferente, meu irmão. Aí você acha que o povo da Lagoinha vai conseguir cobrar o Alex sobre essas falas? Na minha opinião, se o Alex quer mesmo ressignificar algo, ele só vai conseguir por meio do perdão dessa prima. E o que me parece que ele não conseguiu. Afinal de contas, era uma menina de 6 para 7 anos. E não foi um caso isolado. Vocês entenderam o contexto? Ela perdeu os pais, ficou órfã e teve que morar com a família do Alex. Ele, que na época tinha 15 anos, passou a molestá-la. Meu Deus do céu. Agora nós entendemos por que passou pano pro Lucinho. Agora nós entendemos por que o podcast com a Aline não foi ao ar. Porque no fundo, ele sabe que também é igual. Ele sabe que também tem esse demônio dentro dele. E a igreja tá lá. Hipopótamo, vem! Aí ele vai, né? Põe a bunda na janela e... É assim que os pastores tratam esse povo. Então, esse caso da Aline, assim como o caso da Flor de Lis, veio mais uma vez para revelar que o sistema religioso não está funcionando. Ou você desperta, ou vai seguir a vida inteira se perguntando por que que você não consegue replicar o mesmo resultado desses vendedores de promessas. Não temos mais
acho que 80% das pessoas que se dizem pastores, ainda que elas não pratiquem algum delito às escondidas, atrás do muro, atrás do poste, ainda que elas não façam isso, elas já não podem se dizer pastores. Elas são meramente vendedores de promessas, igual vendedor de curso. E para fazer com que você compre essas promessas e trabalhe para eles gratuitamente, elas precisam mostrar uma vida que não é real. Então essa vitrine tem essa funcionalidade, convencer você a um dia ter a vida que eles têm, mas aquela vida não é real. Quantas meninas não olhavam para a Heloísa Rosa e não desejavam ser como ela? E não tenha pena da Heloísa Rosa, ela se tornou igual ao Marcos Grubert. Como a Aline disse lá na entrevista, ela teve a chance de sair e não saiu. Então ela gosta de pagar de vítima, mas ela não tem nada de vítima. Ela já tem idade suficiente para resolver os seus problemas, até mesmo pelos seus próprios filhos, e não os resolve. E não espere nada de um canalha como Paulo Subirá, Luciano Subirá, da Igreja Alcance. Isso tudo vai acabar. Eu tenho para mim que esse povo pode até responder na justiça pela omissão deles. Não espere nada deles. Só espere que eles subam num helicóptero, coloquem a bunda para fora igual um hipopótamo e joguem em cima do povo o maná. Derrame o maná. E para terminarmos o vídeo, como eu dizia lá atrás, no início do canal, não é o fato de você estar dentro do sistema religioso que te dá permissão para você baixar a guarda. Mantenha a guarda em pé, meu irmão. Você não sabe quem são essas pessoas que você está chamando de irmão. Que Deus guarde sua família dentro da instituição religiosa que você estiver. E que você entenda sempre que o norte é Cristo. Ha ha ha!